Nessa grande letteratura secondaria sobre Marx, miles y miles de libros, decenas de artículos, de capítulos escritos en los últimos 180, 160 años, uno de los temas más debatidos fue el tema do, así llamado Joven Marx. O Joven Marx primero fue una sorpresa porque o Joven Marx não publicou os muitíssimos textos que ele escreveu, a Crítica à Filosofia do Direito de Hegel, a Tese sobre Feuerbach, o Manuscrito Econômico-Filosófico do 44, a Ideologia Alemã, muito mais. São todos textos que Marx ou Marx e Engels deixaram inacabado, fragmentário. Estes textos foram publicados só no 1932 no alemão, mas, na verdade, começaram a circular depois da Segunda Guerra Mundial. Hitler tomou o poder em 1933, destruindo toda a literatura sobre Marx e o marxismo. Então, nesta fase muito particular, muito crítica, muito dramática da história intelectual, filosófica europeia, textos como os textos do Joven Marx, textos como os manuscritos do 44, ajudavam os pensadores europeus a repensar a situação na Europa. Por que o nazismo aqui? Por que é necessário voltar a uma concepção de humanismo que esse Marx oferecia ainda mais que os textos econômicos como o Capital? Ademais que a economia de Marx era quase monopólio da União Soviética, com este dogmatismo, economicismo do tempo. Então, neste grande debate, o debate mais importante, não só da Europa, eu falaria do larga parte do mundo marxista e onde os partidos comunistas eram grandes, significativos, como na França, na Itália e outros países, há duas interpretações que vão a disputar o espaço da interpretação de Marx sobre esse tema. A primeira é a interpretação de autores existencialistas, também católico, cristiano, jesuítas, progressistas, eles falaram da superioridade do jovem Marx sobre o Marx maturo da economia política. A outra interpretação, também muito conhecida, a interpretação que autores como Luiz Althusser ou como os soviéticos empuxavam mais, ou seja, que o jovem Marx ainda não era um autor marxista, que só depois da ideologia alemã, só com o Manifesto Comunista, entrava em uma crítica verdadeiramente marxista. Eu acho que as duas interpretações são erradas e, de verdade, há uma continuidade de Marx. E Marx também, esta continuidade pode-se encontrar e se entendeu depois essa continuidade quando outros textos de Marx foram publicados. O mais importante é o Grundriss, o primeiro manuscrito preparatório do Capital. Então, conceito como conceito de alienação, que antes se achava era um conceito que só estava nos textos do jovem Marx, mostram-se importantes, relevantes também em escritos econômico e maduro do Marx da madurez. Então, essa ideia da continuidade é, eu acho, a interpretação mais correta. Claramente uma continuidade com o desenvolvimento de categorias econômicas que nos anos 50, 60 são muito mais desenvolvidas, muito mais úteis e interessantes que nos escrito do jovem Marx.